Há um tempo atrás nós lançamos o vídeo Energias, agora é continuação, agora é Chakras. Um salve com muita alegria a toda a galera da internet, esse aqui, Umbanda de Boa, o nosso projeto de levar informação de Umbanda sobre espiritualidade, sobre diversos assuntos que permeiam aquilo que mais nos causa curiosidade, que é o plano espiritual, a atuação dos espíritos sobre nós e quem somos e para onde vamos. Hoje, galera, hoje eu separei para vocês, para falar com vocês sobre o assunto chakras, não é chakra, é chakras com C-H-A-K-R-A-S. O que são chakras e por que que isso é tão importante para a Umbanda? Gente, nós temos que lembrar o quê? Os espíritos, eles atuam com energias. São energias que quando eles vão fazer um descarrego em nós, quando eles vão retirar a energia negativa, depois disso eles vão fazer uma harmonização, um equilíbrio da nossa energia, e ele faz isso atuando por onde? Através dos chakras, que são o quê? Chakras são os nossos centros de energia que permeiam tanto o nosso corpo físico quanto o nosso espírito. Eu vou falar numa linguagem bem simplificada, levando em consideração que muita gente não conhece ou nunca tem ouvido falar sobre chakra. Então vou tentar fazer uma coisa bem numa nice, bem de boa mesmo pra vocês. Gente, a palavra chakra significa o que? Significa roda. Mas adaptando, ela fica seria o que? Um centro de energia, uma roda de energia. E o nosso corpo físico, né? O nosso espírito, que tanto o corpo quanto o espírito possuem chakras, que são essas rodas de energia, eles possuem 7 chakras principais. Cada chakra vai responder por uma parte do seu corpo físico, vai responder por emoções, sentimentos, percepções, mediunidade e outros quesitos mais que eu vou tentar falar com vocês aqui. Vou tentar colocar isso, sintetizar, que eu acredito que eu vou ter que lançar um outro vídeo ainda sobre chakras, pra gente completar esse daqui, pra não ficar um vídeo muito longo. Gente, a gente tem 7 chakras básicos. Os chakras são o que? São rodas de energia. Então você tem no alto da sua cabeça, onde eu tô com a mão aqui, seria aqui bem assim, no alto da sua cabeça, é o chakra coronário. Esse chakra, ele recebe esse nome coronário porque é o chakra da coroa, que é muito importante para nós. A gente já vai dissertar sobre ele. Bem aqui no meio dos seus olhos, você tem um chakra conhecido como chakra frontal. Só que esse, ele já está nesta posição aqui, ele está bem no meio dos seus olhos, também conhecido como terceiro olho. Também já vamos falar sobre ele. Terceiro, fica aqui bem na sua garganta, também nessa posição, chamado de chakra laríngeo. Chakra da laringe, chakra laríngeo. Bem aqui no meio do seu peito, onde a gente normalmente costuma apontar quando fala eu, sou eu, né? Esse ponto aqui, quando você aperta, para a maioria das pessoas dói, é aqui fica o chakra coronário. Abaixo, mais ou menos, na altura do seu estômago, quando você põe a mão e sente seu estômago, você teria o seu chakra esplênico. Na altura do seu umbigo, você tem o chakra umbilical ou gástrico. E bem no meio das suas pernas, no começo da sua coluna vertebral ali, você também, na forma deitada, da mesma forma que o coronário é deitado, o último chakra lá de baixo também é deitado. É conhecido como chakra sacro, chakra básico, fundamental. Tem um monte de nome que dão para esse chakra, mas vamos a gente utilizar aqui como chakra básico. Então ele está na base de tudo, está embaixo de tudo, ele é o que sustenta tudo. Esse é o chakra básico. Cada um desses chakras, eles são interligados entre si, e eu não vou falar sobre isso hoje, mas eles também vão abastecer e serão responsáveis pelo funcionamento de outros centros de energias secundários e terciários, ou seja, chakras menores que permeiam todo o nosso corpo físico, que faz com que o nosso corpo funcione em equilíbrio, funcione em harmonia. Hoje eu não vou falar, porque é muita informação já que eu vou falar aqui hoje para vocês. Gente, vamos começar pelo chakra básico. O chakra básico, ele tem uma cor. Quando ele é um centro de energia, ele tá bem assim no meio das suas pernas, deitado assim, né, nessa posição deitada, como se estivesse na base da coluna. Ele é responsável por absorção de energia telúrica. O que que é energia telúrica? Energia que vem da Terra, energia que vem do planeta Terra, do magnetismo, da força da Terra. O chakra básico, ele é o chakra mais primitivo de todos, por estar ligado justamente com essa força da Terra, essa força material, responsável por toda a parte de geração, por toda a parte excretora. Ele é o que vai te dar o esteio do plano material. Ele é o chakra que, em equilíbrio, ele é aquele que te ajuda a crescer, a viver em harmonia dentro do plano material. É um chakra de extrema importância, juntamente com os outros dois que a gente vai falar, que é o esplênico e o coronário. Ele é um chakra de extrema importância no ser humano. O nome básico já diz
muito, ele dá o quê? Ele dá o esteio, ele dá alicerce, ele é o que capta. O ser humano encarnado, ele não consegue viver só da energia espiritual. Ele não vive de luz, entendeu? Ele vive de quê? De tudo que vem da terra com tudo que vem do céu, vamos colocar dessa forma. E assim ele encontra o equilíbrio. Então essa energia da terra, captada por esse chakra, ela é extremamente fundamental para satisfação, firmeza do corpo físico e também para reprodução e aos outros assuntos que a gente já falou aqui. Na sequência nós temos o chakra gástrico ou umbilical. O chakra umbilical, ele é responsável por toda a parte digestiva do seu organismo, ou seja, toda a energia que é retirada dos alimentos de forma que ela seja colocada no seu corpo físico para dar fortalecimento, para dar um esteio, para dar combustível para o seu corpo físico. Quem é responsável? O chakra umbilical. Fora isso, gente, o chakra umbilical, ele também é um chakra que ele é o responsável pela percepção. Então quando você entra no ambiente, o ambiente está carregado, ou chega em algum lugar, você sente aquela percepção que você não tem muita como discernir, se você não for médium, se você não for uma pessoa espiritualizada, quem dá essa sensação, nossa, parece que eu levei um empurrão, quem dá essa sensação é justamente o chakra umbilical. É um chakra que está envolvido então com a parte do abastecimento de energia do corpo físico, da energia física em si. Extrai do alimento, traz para nós, gerador de sensações e também de algumas emoções. As emoções são criadas nesse chakra, tal quanto medo, alegria, são todas criadas nesse chakra. E depois, quando a gente chegar no cardíaco, a gente vai falar um pouco mais sobre emoções para vocês entenderem como que isso funciona. Na sequência do chakra umbilical, você tem o que? O chakra esplênico. O chakra esplênico, gente, ele é conhecido como o chakra que é o responsável por toda a parte de revitalização geral. É o mais importante centro de revitalização do seu corpo físico. Porque é através dele, gente, que as energias são captadas, vão fazer o fortalecimento da imunidade do seu corpo físico. Como ele é muito ligado ao baço, um órgão que faz a purificação do sangue, através do sangue, jogando energia no sangue, ele consegue dar substância para que se crie e fortaleça a imunidade do seu organismo. Esse chakra, gente, é o mais importante para nós humanistas e do meu ponto de vista, isso não está escrito em lugar nenhum, é o chakra mais importante, do qual a gente mais deve cuidar e ter um certo carinho com ele. Por quê? Esse chakra também é conhecido como chakra da saúde. A pessoa que tiver esse chakra extremamente energizado, só de chegar próximo a uma pessoa doente, uma batida, ele já vai te levar uma sensação de fortalecimento para essa pessoa. Então essa pessoa que tem esse chakra muito bem desenvolvido, ela também é um excelente médium de cura. Mas tem uma coisa que interessa muito para nós, que na Umbanda, a mediunidade mais exercida por nós é a mediunidade da incorporação. E quando o médium está incorporado, e quando ele vai dar o passe magnético, o passe de equilíbrio, descarregou o passe de equilíbrio, ele usa muita energia. Ele usa muita energia espiritual? Sim, sem dúvida nenhuma. Mas não é só energia espiritual. Ele também usa energia física. E quando ele usa energia física, ele extrai energia da onde? Do chakra esplênico. E se você não tiver um chakra esplênico bem trabalhado, equilibrado, energizado, o que que vai acontecer? Olha que coisa feia. A sua entidade vai dar o passe no consulente, o consulente vai até sentir algum bem-estar, porque estará sendo emanada sobre ele energia espiritual. Mas como o seu corpo físico não tem fluido do chakra esplênico para fortalecer, para também ser derramado sobre aquele consulente, a entidade não tem como retirar nada do seu chakra esplênico, o que ele faz? Não a entidade, você, o seu corpo físico, o seu chakra, ele vai absorver a energia vital daquela pessoa. Então, as pessoas que têm esse chakra, algum tipo de disfunção, um tipo de bloqueio, ela vai ser um vampiro energético. E isso é muito, muito perigoso. Esse chakra esplênico, do qual eu estou falando agora, também é muito conhecido como chakra da evolução espiritual. Então, a pessoa que tem esse chakra muito bem trabalhado, como eu falei, quem é médium de cura, não é qualquer um que quer um bom passista ou um bom médium para receber entidades que trabalham com cura. Ele demanda muita energia, realmente entidades que trabalha com cura, ela absorve muita energia, ela desgasta muito o médium, mas são situações que você vê quanto um chakra pode ser importante dentro de um corpo. A gente às vezes não faz ideia. Falamos sobre o chakra esplêndido, subindo um pouco mais acima, bem aqui onde eu falei, na altura do nosso eu, que a gente aponta eu, esse aqui seria o nosso chakra cardíaco. O que que o chakra cardíaco faz? Sem dizer que ele é totalmente ligado a toda a parte cardíaca e cardiovascular, isso é uma coisa que para mim tá bem sugestivo, né? Ele é o responsável pelo equilíbrio do
ser humano. Por que equilíbrio? As emoções recebidas pelo chakra umbilical, elas chegam até o chakra cardíaco e aqui é como se ela fosse digerida. Então o que acontece? É o chakra que vai determinar que a sua razão esteja sempre prevalecendo sobre a sua emoção, para que você esteja como? Em equilíbrio. Se você tiver esse chakra aqui em desequilíbrio, você vai perder noção, até de certo e errado, mas vai fazer com que as emoções falem mais alto do que sua razão. Então é importante ter esse chakra muito bem equilibrado. Esse chakra, como ele também é ligado diretamente ao esplênico, ele recebe fluidificação e energização do chakra esplênico, e através dessa energia, que é a energia do chakra esplênico, energia da saúde, do fortalecimento, o maior centro de energia do nosso organismo, ele vai receber essa energia, vai jogar no sangue através das artérias, e vai fazer com que esse sangue energizado pelo fluido do chakra esplênico chegue ao seu cérebro, e aí sim você passa a fortalecer o seu cérebro, tendo uma capacidade maior de consciência. É por isso que quem não tem o chakra esplênico e o cardíaco equilibrados é uma pessoa que não tem consciência, são pessoas facilmente irritáveis, são pessoas que prevalecem pela emoção, são pessoas muito difíceis de lidar. Mas é assim que o chakra cardíaco chega até o seu cérebro e faz com que o equilíbrio do ser humano, na hora de tomar decisão, de você ser uma pessoa dinâmica, de você ser uma pessoa proativa, é isso que faz. Quem tem o chakra cardíaco muito bem equilibrado são pessoas assim, são pessoas de ação, são pessoas que resolvem, decidem rápido, tomam rápidas soluções, normalmente são soluções pautadas no equilíbrio, na inteligência, na ponderação, e eu acho isso muito, muito interessante. E na sequência, gente, você tem do chakra cardíaco subindo, você tem bem aqui na sua garganta, seu chakra laríngeo. O chakra laríngeo, gente, ele está envolvido com o quê? Com toda a parte de voz e de audição, de fonação e de audição. Tudo que se fala, tudo que se ouve e todos os sistemas envolvidos por essas áreas são de responsabilidade do chakra laríngeo. Fora isso, linhas aéreas, pulmões, nariz, todas as vias aéreas, todas também são de responsabilidade do chakra laríngeo. Chakra laríngeo, gente, é um chakra extremamente importante também. Ele não está entre os três mais importantes, mas ele sim é um chakra muito importante. Da mesma forma, gente, que eu já falei em outros vídeos sobre a força que a palavra tem, então o que acontece? A palavra é a manifestação, a concretização das ideias. Então a força que a palavra tem e a energia que ela consome é muito, muito grande. Então é muito importante esse chakra estar equilibrado. E você ter noção que quando uma entidade vai assumir você, não para incorporar, mas só para fazer uma psicofonia, que a gente fala, o que é psicofonia? A entidade vai assumir só o seu chakra laríngeo para somente falar, ela não vai tomar conta do seu corpo físico, do seu centro nervoso, ela só vai falar. Quando ela faz isso, ela vai assumir seu chakra laríngeo. Então, ele também tem essa capacidade. Como ele também mexe com a parte de audição, as pessoas que têm facilidade para ouvir mensagens do plano espiritual, vozes de espíritos, essas também são guiadas necessariamente pelo chakra laríngeo, ok? Seguindo o chakra laríngeo, nós temos o chakra frontal. Tá entre seus dois olhos aqui. O chakra frontal, gente, ele tá ligado com todo o funcionamento da maior parte do seu cérebro e ele também é responsável por todas as funções psíquicas do seu organismo, todo o seu psique. Quando ele tá um chakra energizado, quando ele tá legal, você é uma pessoa que tá bem, uma pessoa que tem autocontrole, uma pessoa que consegue ter objetivo, porque ele é o chakra responsável pela visão, pelo objetivo, e ele tá ligado totalmente a esta parte física da sua vida. Mas a parte mais importante é que o chakra é muito mais ligado à mediunidade do que os outros. As pessoas que têm vidência, o chakra desse devidamente fortalecido e aberto, vai fazer com que a pessoa tenha o que? Visão do plano espiritual, e passe a enxergar e se comunicar com os espíritos através dele. Então ele é muito importante. Eu costumo dizer para o pessoal da gira de desenvolvimento que todo o desenvolvimento mediúnico não é só a atuação da entidade, mas o fortalecimento da sua mente, do seu psique, do seu psicológico, para que você compreenda e permita que as entidades atuem sobre você. E as entidades podem fazer isso através do seu chakra frontal. Eu considero ele até um chakra, de certa forma, do desenvolvimento mediúnico. Então é muito importante você também cuidar do seu chakra frontal. E por fim, o mais top of mind blaster plus dos chakras, que é o chakra que está no alto da sua cabeça, que é o chakra coronário. Por que esse chakra é tão importante? Da mesma forma que nós falamos lá atrás, que o chakra básico, que é aquele que está no meio das suas pernas, ele recebe energia da terra, você tem o seu chakra coronário recebendo toda a energia
energia e a informação do plano espiritual sobre você. Então, ou seja, a energia que vem do céu, né? Você recebe energia que vem da terra e a energia que vem do céu. E ela entra pelo seu chakra coronário. Então, todas as mensagens que o plano espiritual quer passar para você, que seus guias e protetores querem passar para você, vai ser feita através do chakra coronário. Quando existe a incorporação, a ativação, o acoplamento da entidade que vai se dar por uma glândula chamada epífise ou pineal, todo o acoplamento que acontece na incorporação da entidade sobre o médium, ela se dá pelo chakra coronário, que ele ativa, ele está ligado intimamente à glândula epífise, também conhecida como glândula pineal, que é também a glândula da mediunidade, que um dia eu vou passar alguns vídeos para vocês assistirem, que não é do Band Boa, mas que é muito legal, e vocês vão entender isso um pouco melhor. Mas é por isso que a gente fala que a gente não deve deixar as pessoas pôr mão na sua cabeça. Quando você vai passar com uma entidade que você não conhece, não deixa a entidade, se você não tem confiança ainda nessa entidade, não deixa pôr a mão na sua cabeça. Eu não gosto de entidade quando vai atender você, quer pôr imediatamente, sem nenhum tipo de, entre aspas, intimidade, nenhum laço de conhecimento, vai lá, quer pôr a mão na sua cabeça, porque um banho errado, uma mão errada na sua coroa pode atrapalhar o seu chakra coronário, pode atrapalhar a comunicação do plano espiritual dos seus guias e protetores com você, e aí vai começar a te faltar intuição, vai te gerar muita dúvida, vai te gerar insegurança, e isso não vai ser legal. E o mais legal de você zelar demais do chakra coronário, gente, que eu acho que é uma coisa fundamental, é que se o chakra coronário, ele tiver bem aberto, se ele tiver bem energizado, se ele tiver muito bem trabalhado, ele sozinho, ele consegue equilibrar todos os outros 6 chakras. Então, é por isso que ele é tão importante. Esse negócio do chakra coronário, ele conseguir sozinho equilibrar os outros 6, é que nem a passagem bíblica que fala: buscai o reino de Deus primeiro e tudo mais lhe será acrescentado. Então, se você cuidar do seu chakra coronário, que é a comunicação com o plano espiritual, belezinha, bacaninha, todos os seus outros chakras estarão equilibrados e harmonizados, e o seu corpo físico e seu espírito estarão na mesma forma, e você vai conseguir viver uma vida próspera e feliz, com muita proteção. Tem algumas sacadinhas que são interessantes de falar, gente, que é o seguinte: tem muita coisa que faz bem para os chakras. Por exemplo, andar no mato faz bem para os chakras, tomar banho de sol, tomar banho de mar, tomar banho de cachoeira, tomar banhos de ervas. Tudo isso que a Umbanda prega, ela ajuda o quê? Ela ajuda a limpar, desobstruir e fortalecer e harmonizar os nossos chakras. Isso é muito importante que a gente lembrar. Então a gente tem ferramenta, a gente tem instrumento dentro da Umbanda para equilibrar tudo isso daí. Agora, temos que lembrar o seguinte, que isso tudo, o chakra ele está doente, o chakra ele está obstruído, o chakra está embotado, apagado, ou como você queira chamar, significa que isso é uma doença, que isso é uma causa? Não, isso é uma consequência. Qual é a causa da doença dos chakras? Vamos colocar dessa forma. É o pensamento negativo, é você se dar força à preguiça, é você não querer estudar, é você não querer melhorar, é você não ter compromisso com a verdade, é você não ter compromisso com a evolução espiritual, é você não saber aceitar os obstáculos que a vida te põe, e de forma que você sabe que com um pouco de sacrifício você vai superar cada um deles. Ou seja, todas as pessoas que têm uma forma de ser negativa, seja por pensamentos, atos, palavras ou omissões, elas estão adoentando, deixando esses chakras doentes. Daí começam a aparecer doenças de tudo quanto é tipo na pessoa, gente. Porque a doença, ela pode começar por um bloqueio do chakra, por uma disfunção desse chakra, por a pessoa estar sufocando os seus chakras, não deixando que a energia corra. E obviamente que quando esses chakras deixam de funcionar, eles deixam de vitalizar partes muito importantes do corpo físico e do perispírito. Então é importante que a gente tenha compromisso com a reforma íntima, como eu falei de Kardec no último vídeo, a gente tenha compromisso com a melhora, com estudo, com desenvolvimento da fraternidade, em ser uma pessoa realmente útil à caridade, trabalhando na Umbanda de forma correta, desprendida. Tudo isso ajuda você a manter os chakras em equilíbrio, que isso não permita que seus chakras fiquem adoentados. Certo, galera? E vou lembrar pra você, gente, por último, que o chakra coronário, da mesma forma que ele recebe informação do plano espiritual, ele também recebe informação do obsessor, que às vezes quer pegar a sua cabeça. Então esse é um fator a mais, é um plus para que você tenha mais cuidado em deixar o seu chakra coronário bem bacana, bem equilibrado, de forma que ele possa ajudar todos os seus outros chakras e seu corpo físico a estar sempre em equilíbrio e em harmonia. Galera, esse foi o vídeo de hoje. Você sabe que a gente não fala mais nada, daqui a pouco tem o card final com tudo que você precisa, vai ter o nosso e-mail, vai ter o nosso link para Facebook, vai ter como você pode participar. Não esquece de dar o joinha e não deixe de se inscrever, que é isso que dá fortalecimento para o nosso projeto. Certo, galera?
Então, por hoje é só. Eu quero que você fique de boa. E lembre, meu irmão, que você tenha uma vida reta e cheia de prodígios para que você mantenha seus chakras sempre em equilíbrio. Que Oxalá abençoe a todos e até a próxima. Jóia. Chamadinha dá tempo. Dá? Dá. Galerinha, ó, sábado 9:30. 9:30 ou 9 horas? 9 horas. Galerinha, ó, sábado 9 horas da manhã. Há uns vídeos atrás aí, nós lançamos o vídeo Energias. Esse vídeo é a continuação daquele. Hoje, chakras. Não gostei, ficou vídeo, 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 vídeo. Vídeo, vídeo, vídeo. Vídeo, programa. Dá pra diversificar um pouco. Entendi, já. Há um tempo atrás nós lançamos o vídeo Energias. Agora é continuação, é chakras. Ficou bom? Ficou bom. Mas eu achei que faltou... Faltou coisa ainda? Não, faltou energia. Então, então nesse faltou energia, nos chakras encha mais. Exatamente. Há um tempo atrás nós lançamos o vídeo Energias. Agora é continuação, agora é chakras. Aí sim. Agora sim.